Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz. Hoje nós vamos passear aqui, né? Nós vamos apreciar um equalizador que eu gosto muito, porque ele é simples, compacto, mas muito eficiente. Esse Technics é um showzinho mesmo. Vocês vão ver ele junto comigo aqui. O equalizador é legal, né? Tem o pessoal contrário aí, né? Mas eu acho que nunca é demais você ter alguns recursos à sua disposição. E o equalizador proporciona isso na medida em que ele modifica aí, né, as frequências para que você adeque, né, o seu ouvido e o som aí, né, do jeito que você gosta, tá certo? Então, esse aparelho está aqui, ó, gabinete super bonito, mostrando para vocês aí todas as conexões de áudio aí muito bonitas. Então tem conexões aqui RCA, né? São as conexões que vão ligadas no receiver ou no amplificador. Essas outras no tape deck, se o tape deck perdeu as conexões lá no amplificador, porque você está ligando o equalizador, então você vai conectar ele aqui e você vai poder usar ele por aqui, vai poder equalizar as músicas, as gravações também sem problema nenhum. Esse é um aparelho aí que vem com o seu modelo SH8028. Funciona 127 ou 220 volts, consumo é baixíssimo, né? E tem aí até a etiquetinha do serial, mas com o serial já apagado pelo tempo, né? Aqui você tem o seletor para chave, né? A chavinha de voltagem, o seletor que muda a tensão aí, ó. E tem ainda uma tomadinha elétrica aí para alimentar algum outro equipamento, né? Ele vem aqui com o cabo de força original. Deixa eu mostrar aqui para vocês, com a etiquetinha ainda que vinha de fábrica, aí 110, 220, esse tipo de coisa. E tem aqui, né, o plug também original, né? Esse é um aparelho que está muito conservado. Eu vou fazer as conexões, eu vou virar, a gente já volta para testar esse aparelho. Virei aqui o equalizador e a gente vai então apreciar esse aparelho pela parte da frente, né? A gente está vendo aqui um equipamento muito compacto, muito bonito. Ele tem 7 bandas por canal SH8028 da Technics. Muito eficiente esse aparelho, gente. Vocês vão ver aqui comigo. Ele equaliza muito bem mesmo. A gente está vendo um gabinete muito legal. Não tem assim o que assinalar de defeitos. A frente dele também, a graduação tá super bacana, não tem desgaste, nada. É um aparelho muito, muito conservado. A gente vai ver aqui as teclinhas, né, para você utilizar no tape, né, ou utilizar também o equalizador. Ó. Pode utilizar ou não o equalizador. Se você não quer interferência, né, do equalizador, você desaciona e isso não vai acontecer. Aqui, através desse botão, você pode equalizar a gravação do tape deck que vai estar conectado nesse equipamento lá atrás, onde eu já mostrei para vocês, né? Toda a alavanquinha aqui, né, um controle deslizante, tem uma luzinha vermelha que é um charme total. Aqui a gente tem o liga desliga, quando a gente liga, então a gente vê, né, essas luzes aí, esses ledzinhos aí, fica super charmoso. E quando está um ambiente na penumbra, mais no escuro, ele dá um destaque muito especial no conjunto de som. Então, um aparelho que, além de tudo, né, é muito bonito. Então, a gente vai ligar agora aqui o nosso som para ver ele funcionando, a sua ação ou não, com ou sem a sua ação. Aqui nós vamos utilizar um Pioneer CL-DS104, né, para ouvir o CD. Nós vamos utilizar caixas de som da CCE, nós aqui é CL66. Deixa eu passar para outra aqui, mostrar para vocês do outro lado aqui, a outra CL66, tá? E aqui embaixo vocês vão ver um Polyvox, um PR150, um aparelho também muito bom, muito bonito, muito charmoso. Aqui a gente só tem equipamento top, gente, né? Simples sim, mas, né, top, né? A gente se toca com esses equipamentos, né? Então tá aqui, ó. Vamos colocar a música? Vamos. Olha lá. Soltei. Então o que eu quero mostrar para vocês? Ele não está atuando a equalização, ó. A tecla tá solta.
E se eu apertar a tecla, ele não vai fazer nada também. Por que não? Porque todas as teclas estão na linha vermelha. É, a gente chama de flat, onde ele não tem ação, ó, ele está em zero. Então, a partir dessa linha vermelha, você pode subir as frequências ou abaixar aí as frequências para a gente ter o efeito, então, desejado. Aqui a gente tem, então, left, né, canal esquerdo, nesse bloco, e o canal, aqui, right, né, o canal direito nesse outro bloco. Vamos fazer um teste, então. Vamos ver se dá para ouvir bem aqui, né? Aqui, ó. Vamos aumentar aqui, então. Vamos pro agudo aqui, ó. Já deu para perceber, né? Deixa eu baixar aqui de novo. Vamos pôr graves aqui, aliás, médios, né? Tem que entrar outra música aí. Aí a gente entra com médios e aqui a gente entra com graves. Desse lado aqui nós vamos fazer a mesma coisa, tá? Agudos, né? Os médios e os graves. A partir daí você vai escolher o que, que você quer, né? Se você quer colocar mais de uma frequência ou menos, né? Em geral, o pessoal usa muito o sorriso, né? Que é uma combinação mais ou menos assim, ó, né? Abaixa um pouquinho os médios, né? E eleva um pouquinho graves e agudos. Então vamos lá, mais ou menos isso, ó. E aí você tem uma alteração aí na qualidade de áudio, né? A gente tem que lembrar sempre, gente, que não adianta levantar tudo, porque você satura, né? Dá um excesso de determinadas frequências que pode prejudicar até a qualidade, a audição, né? Então convém muito que você vá precisando aqui, às vezes até baixar mais, né? Para você ter outros efeitos aí, né? E experimentar as ondas que você gosta com as... os gêneros musicais que você curte aí também. Aí na internet tem uma série aí de vídeos, né, de gráficos explicando as relações aí dessas frequências com os instrumentos, voz, né? Então vale a pena um estudo aí para você poder obter um ganho nesse tipo de equipamento, tá? Então a gente tá vendo aí aparelho super, super íntegro, bem legal, funcional, né? Você vai poder utilizar aí em praticamente qualquer equalizador ou qualquer amplificador ou receiver que tenha conexão tape monitor. Se você não tem, vai usar um aparelho único, né? Você também pode ligar o seu CD, por exemplo, diretamente no equalizador e do equalizador para o amplificador, e dessa forma você vai equalizar o sinal que vem do CD, por exemplo. Um único equipamento ligado também vai funcionar. É isso, gente, que temos por aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gostou, dá um joinha para nós, né? Se inscreve no canal, compartilha aí, a gente agradece muito, né? Hoje ficamos por aí, a gente aguarda vocês pro próximo vídeo, se Deus quiser. Grande abraço a todos, até o próximo. Até lá.